بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والآخرة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين ثم أما بعد meus queridos e amados irmãos, hoje iremos falar sobre a obrigatoriedade de defender a honra do seu irmão muçulmano quando ela é atacada. Mesmo que esse teu irmão, seja ele muçulmano, você conhece que ele é muçulmano, as coisas que estão a ser faladas a respeito dele, se você tem certeza ou não tem certeza, mas você tem certeza que ele é muçulmano, você tem a obrigatoriedade de defender a sua honra quando ele estiver a ser atacado, porque o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam assim procedeu. O hadith que eu vou falar o primeiro consta no livro de Imam al-Bukhari, também no livro de Imam Muslim. É hadith de Sayyidina Ithban ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele disse: Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qana bina wa salla. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam estava diante de nós. Então fez o salá, eu pretendia fazer o salá. E ele disse: Aina Malik bin Dukhshan, onde está o Malik bin Dukhshan? E um homem disse: Dharika munafiq, aquele é um hipócrita. La yuhibbu Allah wa la rasul, ele não ama Allah nem o seu rasul. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam perguntou sobre um certo fulano, e o outro fulano respondeu: Dharika munafiq, aquele é um hipócrita, ya Rasulullah. La yuhibbu Allah wa la Rasul. Ele não ama Allah nem o seu Rasul. O Profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: Mada takun? O que você está falando? La takun dhalik. Não fala essas palavras. Fa'innahu qad qala. Certamente que ele já falou: La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ou La ilaha illallah yabtaghi dhalika wajhullah. Ele disse: La ilaha illallah, com isso não queria senão agradar Allah subhanahu wa ta'ala. Quando ele estava a dizer La ilaha illallah, não falou isso senão para agradar Allah, o que significa não se tornou muçulmano ele, senão por Allah. Então, e Allah subhanahu wa ta'ala, قَدْ حَرَّمَ مَنْ قَالَ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tornou haram para aquele que disse La ilaha illallah, يَبْتَغِي ذَلِكَ وَجْهُ اللَّهُ, procura isso somente agradar Allah. Este é o primeiro hadith. Profeta defendeu um muçulmano. Segundo hadith, também consta no livro de Imam al-Bukhari e Muslim. É hadith de Sayyidina Ka'b bin Malik. Ka'b bin Malik, vocês conhecem, que ele antes do Islam era uma autoridade. Tinha alguma autoridade. Era rei. E na batalha de Tabuk, Ka'b bin Malik não presenciou essa batalha. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando esteve na batalha no campo de Tabuk, perguntou: Ma fa'ala Ka'b bin Malik? O que aconteceu com Ka'b bin Malik? Um homem respondeu: Khabasahu burdahu wa nadhara ila atifaihi. Ka'b bin Malik está aprisionado no seu, digamos, nos seus aposentos. E quer dizer, não quer se dar luxo ou trabalho de vir passar essa toda poeira que nós estamos a passar. Sayyidina Mu'adh bin Jabal disse para ele: Bi'isama taqul, que palavras são essas que você está a falar para uma pessoa? Quer dizer, Sayyidina Ka'b bin Malik era um rei, sim, mas tornou-se muçulmano por algumas situações, não presenciou na batalha. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam perguntou: Ka'b bin Malik, o que aconteceu com ele? O que está a fazer? E esse homem, em vez de dar boa resposta, disse: Khabasahu burdahu, quer dizer, está nos seus aposentos, no seu ar-condicionado, no luxo, e não quero vir passar essa poeira, que esse sofrimento que nós estamos a passar. Sayyidina Mu'adh bin Jabal disse: Bi'isa ma taqul, palavras sujas que você está a falar. E disseram para Rasulullah: Ya Rasulullah, Wallahi, o mensageiro de Allah, Wallahi, nós juramos, La na'alam minhu illa khaira. Não soubemos nada de Ka'b bin Malik, senão tudo de bom. Mesmo que eles não soubessem nada.
Mesmo que eles não soubessem o que estava acontecendo com Khalid ibn Malik, mas defenderam o seu irmão na presença de Rasulullah. Alguém está a dizer que esse, como a gente diz aqui, está aprisionado com a mulher dele, não saiu. Está acorrentado em casa, não quer sair. E aqui os companheiros disseram, esse está aprisionado no seu luxo, no seu palácio, não quer vir passar poeira aqui. E os companheiros saíram em defesa, dentre eles Mu'adh ibn Jabal. Esse é o primeiro. Segundo, quando é que é permitido você fazer calúnia para alguém? Você sabe o que é calúnia? Calúnia, tal como consta no Musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal, também no Sunan de Imam Abu Dawud, quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam perguntou: "Atadiruna man al-ghiba ou mal ghiba?" Vocês por acaso sabem o que é calúnia? E os companheiros disseram: "Allah wa Rasulu alam." Somente Allah e seu Rasul sabe. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Dhikruka akhaka bima yakruh." Você mencionar qualidades de seu irmão que ele não gosta. E o homem perguntou: "Ya Rasulullah, ara'aita in kana fi akhi ma aqul?" E se o que eu estou a falar é verdade, ele é. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: "Se for assim, então tu fizeste ghiba. Se não for assim, então fizeste uma injúria contra ele." Esta é a parte que vocês conhecem de ghiba. Agora vamos falar a parte 2, que é permitido você receber ghiba. Se você for injuriado, ou se você receber ghiba da parte de alguém, não diga calúnia, injusto, vamos lá, difamação, onde é que é permitido? Nossos companheiros, estamos a falar nossos companheiros, nós todos somos muçulmanos. Nossos companheiros, dentre os companheiros de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dentre os sábios, né, eles defenderam em 6 situações. 6 situações que, se você for caluniado, não é pecado e não se considera calúnia. A primeira situação, quando chama-se o quê? Dhulma, alguém que foi tadallama, quer dizer, alguém que foi injustiçado. Quando está a queixar-se perante uma autoridade, você injustiçou alguma certa pessoa, e essa pessoa vai queixar-se sobre a autoridade. Quer dizer, quando a autoridade perguntar a ele, seja a autoridade juiz, seja irmãos muçulmanos, você sofreu injustiça, então estamos aqui para resolver o assunto. E se você trazer palavras sobre o outro, mesmo que ele não goste, não significa riba, mas é para o quê? Para fazer o quê? Exatamente, é para fazer uma justiça. Então aquilo que é, isso vem no Sagrado Alcorão, o que significa? Para eles permitirem essas 6 situações, é porque o Sagrado Alcorão e a Sunna de Rasulullah permitiram. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, em vários hadiths, tal como o Sagrado Alcorão. Primeiro, quando está esperando um juiz, ou quando tua mulher, marido, está a queixar a mulher, né? Minha mulher me fazia isso, tem hábito disso, ela tem isto, faz aquilo, está a dizer para o juiz. Então, isso que ela está a falar não se considera ghiba. Segundo, mu'arrifin, para conhecermos alguém, descrever alguém. Se você quer descrever a tonalidade da cor, do tamanho físico, alto, baixo, se estamos a falar de alguém, para conhecermos quem é a pessoa, ok? Cor dele é negra, é branca, cor é alto, é... essa descrição da pessoa não se considera o quê? Riba, mesmo que essas descrições a outra pessoa não goste. Mesmo que você não goste, por exemplo, você é baixinho, sermos é uma pessoa que, para ser conhecido, não é para menosprezar. É diferente do hadith que se encontra no livro de Imam An-Nasa'i e de Ahmad ibn Hanbal, quando Umi Aisha radiallahu ta'ala anha wa ra'a falou sobre o tamanho de Safiya. Ela falou para Rasulullah: "Diz hasbuka min Safiya, inaha kaza." Quer dizer, falou de uma forma de falar mal por ela, Safiya ser baixinha. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse para Aisha: "Você falou palavras que, se pusermos na água salgada, a água salgada muda. Se pusermos no mar, quer dizer, uma palavra pode mudar um oceano inteiro." Então, segundo é o quê? Quando é para descrever a pessoa. Terceiro, o que nós costumamos a fazer, chama-se muhadhir. Muhadhir é advertir. Muhadhir é o quê? A divertir, quando você tem comportamentos, qualidades que não fazem parte do Islam, quando devem ser advertidas, não estão a fazer riba, os álimos não estão a fazer riba. Quando é para divertir o teu mau comportamento, o teu mau caráter,
essas qualidades sujas ou secretas que você tem, que os álimos sabem. Então, quando estão no mimbar, quando estão a falar sobre fulano tem essas qualidades, e assim, essas qualidades não valem. Essa pessoa não está a fazer o quê? Riba. Vamos para o quê? Quarto lugar. Mujahir al-fisqi. Aquele que demonstra a imoralidade do pecado, seja no Sharia, seja no comportamento. Mostrar mau comportamento para Allah, quer dizer, na sua prática religiosa, fazer coisas que não têm nada a ver com o Islam. Se te chamarem, porque as pessoas veem, né? Há pessoas também que veem comportamento, vamos lá, bebida, zina. Tem palavras que podem usar, sim. Você não vai chamar a pessoa, vamos lá, bebe muito, né? Nós vamos chamar fulano aquele bêbado, não é isso? A gente diz fulano aquele bêbado, fulano aquele mulherengo, fulano aquele que não faz salat, fulano... Até essas expressões que nós falamos, né? Porque as pessoas conhecem, e se demonstra o seu pecado, todos conhecem, drogado aquele, não é isso? Conhecemos que um irmão envolveu-se na droga, então quando falamos dele, dizemos o quê? Aquele drogado, não é assim como o muçulmano deve falar. Quando nós queremos falar sobre esse alguém que demonstra esses pecados publicamente, temos aquele que se envolveu no teste de, foi testado com haramo de, que vocês conhecem, haramo de bebida, haramo de mulher, haramo de zina, haramo de não fazer salat, não dizer aquele drogado, você ia gostar, não é bom também, né? Quando se fala desses tipos de pessoas, não é o quê? Não é o quê? Não é riba. Mustafti é o quinto. Mustafti quem é? Você que vem fazer um consultório no mufti. Você que vem consultar o mufti. Se você consultar algo que tem a ver com aquele ou este, ou com a tua mulher, ou com teu marido, ou com fulano. Se você consultar e falar coisas que se faz, por exemplo, minha mulher tem hábito de fazer isto, Maulana, eu queria saber se é jaiz na Sharia ou não. Você está a falar de quem? De uma outra pessoa que não está presente. Coisas que você está a falar, ele não há de gostar, mas você está a procurar o quê? Um aconselhamento jurídico islâmico. Então é o quê? É jaiz, não é o quê? Não é riba. Último, chama-se Mutalibu l'i'anatu yassalam, aquele que está a pedir apoio li'izali l'munkar, para tirar o mal. Quer dizer, a pessoa, você tem um amigo que bebe muito, é um amigo, então você vem com os irmãos com o objetivo disso. Atenção, por favor, eu estou a pedir ajuda, aquele nosso irmão quando sai aqui vai naquela barraca ali, então o que é que nós podemos fazer? Não é para ser conhecido que aquele irmão está a fazer aquilo. Não é o objetivo esse aqui. Sabe aquele maulana quando está aqui? Sabe aquele pai quando está aqui? Vai aquela esquina ali. Aí não, não é assim. Aí está a fazer o quê? Aí giba mesmo. Aí estás a pedir aconselhamento aos teus irmãos. Está a pedir qual é a ideia. Aquele irmão quando sai, vai para aquela esquina. O que é que nós podemos fazer para chamar ele para o Islam? Isso estás a pedir apoio, ajuda aos irmãos, ou ao maulana, ou ao sheikh, ou a qualquer pessoa, ou uma mulher também vir queixar os teus pais lá na tua casa, dizer eu quero pedir ajuda, meu marido à noite, e coisas que faz ele, ou você fazer isso também para ele, quer dizer, coisas assim que você não há de gostar de ouvir, e ele vir pedir apoio, a falar de qualidades que você... Qualidades que você não gosta. Riba é aquilo que ele não gosta, né? Qualidades que o outro não gosta, ele vai dizer, epa, eu estou mal. Você também diz, ei, estou a pedir, essa minha mulher, estou a pedir ajuda. Faz isso. Essas seis situações, se você estiver envolvido, não está a fazer o quê? Não está a fazer o quê? O resto é riba. Que Allah nos proteja. Assalamu alaikum.